motor. E então comecei por motorizado, uma Suzuki, depois passei a uma moto de 3,5, uma moto também já bastante antiga que nem me lembro o nome. GSX-R7,5, gostei muito dela. Uma Bandit também 400? Hã? Uma Bandit 400? Isso foi antes. Sim. Foi a Bandit 400. E agora uma Hayabusa 1300? Pois, agora foi a Hayabusa de 1300 porque é o máximo. Quer dizer, durante todos estes anos, sempre a sua paixão pelas motas já vem da bastante. E o próprio prazer de conduzir é totalmente diferente do que conduzir num carro, não é verdade? Ah, muito diferente. Eu gosto de apanhar o vento pela frente, de estar a sentir que vou a deslocar. Num carro a gente vai dentro de uma redoma. Moto não, a moto a gente tomba-se para a esquerda, tomba-se para a direita nas curvas. É uma sensação diferente, não tem nada a ver com o carro. Precisamente. A sua esposa também, ao que sei, ao longo dos anos também o acompanhou na sua paixão em algumas deslocações também de moto como pendura? Ah, pois, ela, fomos a muitas concentrações, tenho até ali dentro muitas taças que me deram lá nessas concentrações por ser o motar mais idoso e entre elas está uma que ela ganhou também por ser pendura da minha moto. Com mais idade. Muito bem. Então já agora, no meio desta conversa, conte-nos quando é que nasceu. Ah, já nasci há 90 anos e 9 meses. Ou seja, foi no dia 28 de janeiro de 1925. Ou seja, é uma paixão que já se desenrola há 90 anos. Não, 90, quando eu nasci ainda não sabia que havia moto. Sim, mas pronto, desde que começou a utilizar, neste caso, a moto, foi uma paixão que se manteve até aos dias de hoje. Ah, e enquanto puder, possivelmente vai continuar a usar. Não vou desperdiçar a oportunidade de usar uma moto sempre que posso. Muito bem. Em relação a essas concentrações, haveria outras pessoas também, com uma idade se calhar perto da sua, ou quase semelhante, que também utilizavam a mota. Na altura, recorda-se de algumas dessas pessoas, neste caso, se tinham mais idade, se eram mais ou menos da sua idade, e se ainda hoje em dia continuam a utilizar a mota? Bom, eu nunca perdi o contacto com essa gente, com estes motoqueiros, estes motares, porque... agora não tenho ido a concentrações, mas naquela altura havia lá pessoas que tinham uma idadezinha assim aproximada à minha. E gostavam também de andar de moto, neste caso, e claro, pronto, e que iam às concentrações. Ou seja, seriam os seus concorrentes, digamos assim. Pois. Não sei se eles iam com essa intenção de ganhar a taça, mas é sempre estimulante trazer uma taça por andar de moto e por ser... o mais idoso, porque ninguém com mais idade anda de moto do que eu. Sim, porque basicamente, geralmente as pessoas com mais idade perdem o gosto, ou a aptidão, ou a destreza, ou seja o que for, em relação a andar de moto, e então passam a utilizar o carro mais como meio de transporte e não a moto. No seu caso, com quase 91 anos, ainda continua com o mesmo gosto que tem tido ao longo da vida, pelas motas. A sua esposa também o acompanhou ao longo desses anos. Ultimamente não tem ido a concentrações, não é verdade? Tem sido mais o próprio gosto de passeio e de usufruir da mota. Já agora, se pudéssemos ir ver algumas das taças que ganhou ao longo destes anos, como sendo o motar com mais anos, neste caso, em circulação, teríamos todo o gosto em ver as suas taças que tem. Pois, eu posso mostrar-lhe as taças. Agora, saberem que cidades ou terras é que elas me foram dadas... As taças devem ter placas, geralmente, com o ano e pois com... Pois mas também não tem muito interesse em saber onde a gente ia, ganhava. Eles todos eram mais novos do que eu e, portanto, a taça era para mim, que era o mais velho, mais idoso. Vamos então ver essas taças, então.
Ora, Sr. José, temos aqui então a coleção de taças que foi ganhando ao longo destes anos nas suas participações nas concentrações. É verdade. Em todas as concentrações que geralmente eu ia, eu era sempre a pessoa mais idosa e, portanto, eles atribuíam à pessoa mais idosa um troféuzinho que eu gostei de trazer porque justifica que eu fui a essas concentrações e que ainda sou vivo. E nas concentrações, qual era a parte que era mais emocionante, digamos assim, além de, pronto, de vencer as taças? Aquela parte que eu gostava também bastante era quando me atribuíam a taça, eu sempre dava-me o microfone e eu dizia umas palavras de coragem para os outros concorrentes, para os outros motociclistas, e dizia: vocês nunca desistam, acautela-se com as curvas, vocês queiram chegar à minha idade a andar nas vossas motos. E eu gostava de dizer isso para eles ficarem animados para Sim. chegar à minha idade. Sim, é verdade. É, pronto, isto além de todas as outras coisas, como o convívio, a gastronomia e essas coisas todas, que eram interessantes, e além do próprio passeio de mota, neste caso, pela localidade onde geralmente a concentração se realizava. Pois, a gente quando vai para uma concentração sabe que vai lá encontrar muitos motociclistas e eu gosto muito de ver outros colegas meus que gostam também das motas reunirem-se ali, porque estava assim agradável ver toda a gente com o mesmo intuito de se juntar, de se reunir. A paixão pelas motas. Tem Pois. alguma taça em especial que nos queira mostrar que goste mais ou que tenha marcado mais alguma forma? Olha, não é por o valor talvez que ela tenha, mas esta aqui que foi ganha no entroncamento, tem uma medalha de ouro com um motociclista em cima da moto. E eu acho que é interessante, eu já tive até para atirar e pôr no meu fio para trazer aqui ao pescoço. Ainda não fiz, mas talvez um dia o faça. Pronto, realmente, como vemos, tem aqui uma coleção bastante extensa. A sua paixão pelas motas, ao longo destes anos tem perdurado e continua enquanto puder. Tem alguma palavra que queira deixar às pessoas que andam de mota e que realmente gostem de daqui por uns anos, chegando à sua idade, e poderem ainda desfrutar da mota? Tem algumas palavras que queira dizer? Eu já disse há um bocadinho que eu dizia sempre quando me davam um microfone para eles se acautelarem, fazerem as curvas com muita atenção, nas curvas não se acelera nem se trava, e então para fazerem boas curvas, que é para chegar à minha idade e andar de moto. E com uma Hayabusa, ainda por cima. Ou outra moto qualquer, passa publicidade, não é? Pois, mas uma Hayabusa é o mais potente que anda aí na estrada. Para si. Ok, pronto, Sr. José, olha, muito obrigado. Gostamos muito de falar consigo e de ver aqui a sua taça e o seu gosto pelas motas. E esperamos que continue de saúde e aproveitar o uso da mota para poder passear e poder desfrutar. Então, olha, como se costuma dizer na parte de motar, boas curvas. Obrigado, eu gostei muito que o senhor fizesse essa entrevista, porque assim alguém irá um dia ver o que eu fiz e o que eu quero fazer e o que eu gosto de fazer.